Alegria, com muita fé, com as luzes o amor do Divino Espírito Santo, com as bênçãos do Menino Deus, a proteção e a saúde do Senhor Jesus dos Passos e do Cristo Jesus ressuscitado, diretamente do estúdio da TV Primer, TV São José. Estamos levando, e ao vivo igualmente, estamos levando a todas e todos, telespectadoras e telespectadores, mensagem de vida, otimismo e esperança, na palavra do Padre Pedro José Keller, a todas e todos, os telespectadores e telespectadores. Sob o patrocínio de Carioca Calçados. Fazemos votos que essa empresa, como está acontecendo, continue sempre, mesmo nesta pandemia, e os funcionários maravilhosos atendendo sempre com muita atenção, muito carinho, e Deus abençoando também os proprietários. E sem dúvida nenhuma, Cada vez vão progredindo e vão desenvolvendo-se cada vez mais. E também nós, tanto no meu programa de rádio, na Rádio Gorijá, todo dia de manhã, 6h30, 6 e 30 6 e meia, bem como também, de agora em diante, também sempre nesse meu programa, eu vou procurar colocar uma frase, um versículo. Da palavra de Deus, ou do seu filho Cristo Jesus, para que a gente possa espiritualizar-se cada vez mais e meditar na palavra. Então, especialmente estamos agora em Provérbios capítulo 22, versículo 6, onde nós lemos: Ensina a criança. O caminho que ela deve seguir pela vida, então, mesmo quando esta criança envelhecer, dele não há de se afastar. Então, se lembrará desse caminho que ela palmilhou quando pequena, e sem dúvida nenhuma, mesmo se a, essa criança, mais tarde, como adolescente ou como jovem. Se afastaram um pouco outro caminho, um belo dia, sem dúvida nenhuma, as luzes do Divino Espírito Santo vão mostrar para que ela retorne para o caminho do bem, para o caminho da salvação. E ontem nós celebramos o dia e a festa litúrgica de um grande santo, um santo. Conhecido pela história do Brasil. São José Anchieta, que nasceu lá em Tenerife, no, lá em Lisboa, na, na região de Portugal, sob domínio de Portugal, no dia 19 de março de 1534, o dia de São José. E por isso os pais dele eram muito religiosos e até de família bastante abastada, bastante rica, colocaram o nome dele de José, porque ele nasceu no dia de São José. E, e na, em Tenerife, nas Ilhas Canárias, em Portugal, de uma família distinta. E como eram ricos, eles tiveram a chance de colocar o filho nos estudos na Universidade de Coimbra, lá em Portugal. Assim, ele e o irmão dele foram estudar nesta universidade. E ele, José de Ancheta, de uma rara inteligência, igualmente com 16 anos, ele sentiu-se vocacionado. É uma idade ali, 14, 15, 16, 17 anos, em que a pessoa pensa: o que é que eu vou ser para o futuro? Algumas pessoas, meninas ou meninos, já com antecipação se lembram daquilo que querem ser para o futuro. Me lembro agora de uma sobrinha. Minha sobrinha neta, o filho dela era a Bibi, a irmã era a Kiki, e a, a Bibi hoje é médica, e a Kiki, advogada da defensora pública em Fernópolis. Bem, mas essa Bibi com cinco aninhos, cinco aninhos, ela já dizia: eu quero ser como papai, ser médica. E realmente hoje, já faz uns oito ou nove anos que ela é médica dermatologista e muito bem sucedida. Então, mas há pessoas que a gente pergunta quando tem 18, 19 anos: você, o que quer é ser na vida? Aí ah, não sei bem ainda. Eu tenho sempre aconselhado as crianças para ir rezando e para que os pais, os avós também rezem para que o Espírito Santo ilumine a pessoa para seguir aquela vocação para a qual Deus nos criou e Deus quer que nós sigamos. O que, é que acontece às vezes? Eu conheço, eu fui professor, eu conheço pessoas que começam a universidade, entram... Para um campo, para um setor, depois vem, depois de tá estar de dois anos e meio, três anos na, na faculdade, ah, não é bem esta a minha vocação. Eu, eu sei de pessoas que vão, passam, tiram o lugar de uma pessoa e depois de dois, três anos deixam e pronto, lá em espaço vazio que podia ser ocupado por outra pessoa e aí começam os estudos num outro setor. E daqui a pouco vem que também não é essa vocação. Então, e alguns vão para uma faculdade e que não tem as qualidades, as aptidões, as habilidades naquele setor. E aí nunca vão se realizar na vida. Por quê? Porque não é a vocação esta para a qual a pessoa devia seguir. Porque não pensou bem. E não pediu as luzes do divino Espírito Santo. E ele aqui, o José Anchieta, com 16 anos, bem, eu vou querer seguir a vocação para a qual Deus está me chamando. Então, foi estudar para o sacerdócio. E com 19 anos, ele... Aliás, já com 18 anos, sentiu-se muito enfermo, muito doente. E o médico, então, disse para os pais: Olha, se ele, por exemplo, fosse para o Brasil, mudando de clima, o problema dele é questão de clima, ele, por certo, iria melhorar a sua saúde. E ele veio para o Brasil. Interessante, vocês vejam só. Hoje, um avião. Faz esse trajeto do Brasil até Roma, ou até Amsterdã, ou até Lisboa, ou até Londres, ou até Berlim, em dez horas ou dez horas e meia. Sabe quanto tempo o nosso José de Anchieta, Santo José de Anchieta, levou de navio, eram barcos menores. Seis meses viajando pelo mar. E assim também os imigrantes ou imigrantes, depende, tá? nossos antepassados também levaram 45 dias já navios um pouco maiores, e outros levaram dois meses e meio, três meses e meio, porque era a vela, não havia motor ainda. Era grandes velas, tocado a vento, e de repente o vento mudava, levava a embarcação de volta a dezenas ou até centenas de quilômetros. Então não era fácil fazer essa viagem e quantos que morreram nesse trajeto, de, nessa viagem. E José de Anchieta, então, veio de navio, aliás, de barco, e Pararam lá em São Vicente, em São Paulo. E ele veio na Baixada Santis. Depois ele veio até ali onde foi fundada a cidade de São Paulo, onde também fundaram o primeiro colégio jesuíta, ali bem. No centro de São Paulo, e ele teve a chance de participar da primeira missa que o padre Manuel Nóbrega celebrou no dia da fundação da cidade de São Paulo, dia 25 de janeiro de 1554, foi quando foi colocada a pedra fundamental da cidade de São Paulo. E ele se foi estudando, foi estudando. E ele, José de Anchieta, foi professor de latim e de gramática portuguesa no colégio ali fundado. E ele, e ele se dedicou muito à evangelização dos índios. E no ano de 1563 ele vai para a cidade de Santos, ali na Baixada Santista, com o padre Nóbrega, para fazer o um relacionamento com os índios tamoios, que eram índios bravios. E realmente, essa viagem para lá, o que é que os índios fizeram? Tomaram a Anchieta como refém. Se bem que prenderam, prenderam-no, e deixaram o padre Nóbrega voltar para São Paulo, e o padre Encheta ficou lá, e índios disseram, nós vamos matar o senhor. E é nesse momento que ele se sente numa situação difícil, mas pela oração, especialmente ele muito devoto de Nossa Senhora, pela oração ele conseguiu... Que os índios não o matassem. E ele, mais tarde, reconhecendo a tão grande proteção de Nossa Senhora, escreveu um poema muito bonito lá na praia, lá de Santos, onde os índios tamoios o queriam trucidar. E ele, que foi com o Pai Nóbrega para fazer lá as pazes. Os, dos índios com pessoas, e simplesmente então viu-se nesta situação terribilíssima. E Nossa Senhora o abençoou, o protegeu. Em 1565, o padre São José de Ancheta acompanhou o capitão Estácio de Sá para o Rio de Janeiro. Onde ele esteve presente também com Estácio de Sá na fundação da cidade do Rio de Janeiro. E, após esta, este momento da fundação da cidade do Rio de Janeiro, ele toma embarcação e vai para Salvador, na Bahia, onde ele é ordenado presbítero. Isso foi em 1566. E agora, ele, como sacerdote, então se dedica pelo Brasil inteiro à evangelização dos índios e também das pessoas. Vai ensinando o caminho da redenção, o caminho da salvação para todas as pessoas de boa vontade. E ele, então, era conhecedor. Da língua dos índios. Aliás, ele escreveu um, um livro de português, também uma língua. A, a matemática também e se dedicou realmente muito para educar, evangelizar os índios, e bem como também escreveu a gramática e ainda também. A todo o trabalho da língua dos índios, evangelizador dos índios e conhecedor da língua dos índios. E viajando, então, como provincial, como coordenador dos padres jesuítas no Brasil, foi viajando pelo Brasil afora e catequizando, educando as pessoas, sempre na simplicidade. E também ele conheceu muito o, a língua tupi, onde escreveu exatamente a língua, a gramática na língua tupi. E também ele conhecia bem o espanhol, falava espanhol, além da, da língua tupi, falava também espanhol, o latim e também, claro, o português. Então, e um zelo maravilhoso. Ele escreveu muitos poemas, escreveu igualmente muitos poemas, o poema sobre Nossa Senhora, cânticos, autos, e também sobre a fauna e sobre os peixes, sobre a flora, sobre o folclore. E o fim da vida do Padre José Anchieta foi lá em Espírito Santo e bem quando quando ficou na idade mais avançada, ele foi para uma pequena comunidade chamada Tiba onde hoje é a cidade que tem o nome dele. E ele veio a falecer no dia 9 de junho de 1597 com 63 anos de idade. Um homem de uma vida de uma vida de espiritualidade. E os índios, o que fizeram quando ele faleceu? Eles fizeram questão de carregar o corpo dele, levado pelos índios, 80 quilômetros até vitória do Espírito Santo, onde ele foi enterrado. Grande apóstolo dos índios do Brasil. Inteiro, até onde ele pôde atingir, ele atingia e catequizava os índios na língua tupi, bem como também tupi-guarani, bem como também na língua do tamoio. E ele foi canonizado pelo Papa Francisco no ano 2014. E, em, em 2015, ele foi declarado pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil o copadroeiro do Brasil. Então nós temos a Nossa Senhora Aparecida como a padroeira do Brasil e o Padre José Anchieta copadroeiro, quer dizer também juntamente com Nossa Senhora ele está sempre pronto para proteger. A nossa pátria. E amanhã, sexta-feira, a Igreja Católica celebra no mundo inteiro a festividade do Sagrado Coração de Jesus. Como eu já falei, na terça-feira passada, o Jesus Cristo aparece para Santa Margarida Maria Alacoque no dia 27 de dezembro de... 1673, no dia 27 de dezembro de 1673, e nas diversas aparições, ele foi mostrando o seu coração aberto pela lança do soldado longino e, especialmente, disse: Eis o coração que tanto amou os seres humanos e deles tantas vezes recebe ingratidões. Procuremos nós, prezados telespectadores e telespectadores, sempre amar este coração, sempre pronto para perdoar. Tanto é que nós podemos ver quando Cristo Jesus, que é o mesmo coração aberto pelo Senado Longino, quando ele está no alto da cruz, o que é que acontece? Ele, no meio de dois criminosos, dois ladrões, um blasfemando, a Bíblia Sagrada não traz o nome deste um que começou blasfemar contra Jesus, dizendo: Jesus, se tu és o filho de Deus, desce dessa cruz e retira-nos deste sofrimento tal. E o que é que fez? O outro criminoso. Estava ali arrependido da sua vida passada, estava ali pedindo perdão a Jesus, e as palavras de Cristo Jesus, mais, mais de uma vez: por maior que seja o pecador, se ele fizer penitência, receberá o perdão. E o que é que fez São Dimas? Ali no alto da cruz, no meio do sofrimento. E Cristo Jesus, igualmente, sofrendo, ele inocente, por nosso amor, e tem razão ali. São Dimas, quando diz, reclamando contra o mal criminoso, dizendo: nós dois temos razão de passar aqui por esse sofrimento, porque nós merecemos o castigo, nós merecemos esse sofrimento. Mas este Jesus, que mal que ele fez. Ele é inocente. E é nesse momento que São Dimas diz: Jesus, lembra-te de mim quando estiver no teu reino, quando estiver no céu. E o coração bondoso, maravilhoso, que também olha para nós. Cristo Jesus olha também e nos perdoa a cada passo. E diz então para Dimas: Ainda hoje estarás comigo no paraíso. Então vemos aqui o coração aberto pela lança do soldado longino e simplesmente sempre pronto para dar o perdão. Isso então nós podemos nos aproximar de Cristo Jesus a cada passo. Quem sabe, nesse momento, alguma pessoa que está muito angustiada, muito triste, muito chateada na vida. Muitas vezes é porque a pessoa não está em contato com a Trindade Santa, porque faltou ler, procure ler um pouco a palavra de Deus, procure alimentar um pouco o seu espírito, a sua alma. Lembre-se que você não é somente matéria, porque enquanto você der valor somente ao seu corpo, à matéria, enquanto você não cultivar o seu espírito, você nunca será feliz. Porque o nosso espírito, nossa alma, proveio da eternidade e um dia retornará para a eternidade. Agora, e longe de Deus você não será e nunca será feliz. Você mesmo poderá fazer experiência. Você mesmo, quantas vezes, talvez, você já entrou numa igreja angustiado, triste, desanimado, chateado, e ali ficou cinco minutos, dez minutos ou meia hora pensando um pouco na sua vida, pensando na sua vida não muito, Boa, que você levou até o momento presente, e pede a Jesus perdão, quem sabe até procura um sacerdote, faz uma boa e santa confissão, a reconciliação de você com Deus, e Deus com você, e você sai daquele momento da igreja reconfortado, com a graça de Deus dentro de você, é que Jesus lhe dá esta chance. Para que você procure se unir novamente a Cristo Jesus. E também está na Bíblia Sagrada, bem claro, que você deverá procurar se aproximar de Cristo Jesus. Veja o que, o que nos diz São Tiago, capítulo 4, versículo 8, capítulo 4, versículo 8. Tem um versículo maravilhoso que nos orienta para a vida toda. Pode, você pode consultar, pode abrir nesse momento a sua Bíblia, em São Tiago, onde diz claramente: aproxima-te de Deus e Deus se aproximará de você. Então é necessário que você também vá. Ao encontro de Cristo Jesus. E procure, também neste mês de junho, colocar-se mais em sintonia com o coração sagrado de Jesus. E os santos que celebramos hoje são Getúlio, São Luciliano, Santo Itamar, Itamar Santo Anésio e Santo Rogueto. E seus 15 companheiros mártires, ainda Santo Astério e Santa Basilides, ainda São Trípode e São Mandal e seus 20 companheiros mártires também. E hoje também é o dia da artilharia. E os santos de domingo, que nós gostamos de colocar sempre, então no domingo nós celebramos Santo Antônio de Padua. Nós sabemos Santo Antônio de Padua. Então nasceu em Lisboa de família até muito abastada, teve a chance de estudar na grande universidade de Coimbra. Ele nasceu em 1195 e com 36 anos ele veio a falecer. E como Sacerdote, ele foi para Marrocos, depois passou a vida toda dele como sacerdote em Pádua, em Pádua, onde procurou se dedicar para sempre trabalhando na evangelização. E Santo Antônio, então celebrado domingo, como Santa Aquilina, Santa Felícula. São Fortunato e São Luciano, todos mártires, como também Trifilio e Pandila, também mártires. E ainda nós também temos toda terça-feira, de modo geral, nas igrejas tem a bênção, tem a Santa Missa e a bênção dos pãezinhos de Santo Antônio, bem como também a bênção para os casos perdidos, que procuremos também, procure também, Santo Antônio também é o casamenteiro. E pessoas que sempre estão em sintonia conosco aqui, os telespectadores, Antônio e Cândida Amaral Rames, ainda Maílson Bezerra e Marion Honorata, e as filhas Larissa... Letícia e Lúcia, e Francisco Honorato e Carolina, Marcos e Vânia Marinho, Lilian Santim Bank, René Roberto Pepper e o proprietário aqui da TV, Sr. Wilson Betim, que é o dono da TV, sempre estão também em sintonia conosco. Nossas saudações, nossa benção e agora... A bênção da saúde da Trindade Santa e Nossa Senhora, da Cabeça Nossa Senhora, da saúde a todas e cada um de nós, bem como também a benção da água. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Tome com muita fé e devoção esta água, e lhe fará um grande bem, e voltaremos na próxima terça-feira. Às 14h30, se Deus quiser.